been dreaming about that. Go tell them I just wanna shine and I gotta let it show. Show up on the scene, walk right through the door. E aí, Manolos e Manolas, beleza? Aqui quem fala é o Joe do CPA Gameplay e eu espero que vocês estejam bem, maninhos. Mano, eu vou falar, a gente tá bem pra caramba, brother. Vamos aqui no mais uma saga da Guerra Quente. Vocês viram aí na segunda tag da guerra. Eu fiz um simplesão rapidinho, só troquei ideia com vocês que eu pensei que ia dar pra detonar os replays da galera ali, porque foi 118 troféus ganhos, estrelas ganhas. Só que, como eu já tinha iniciado outra guerra, o replay não foi possível fazer. Então aqui hoje eu não perdi tempo. Terminando a guerra, eu já tô colocando pra gravar e vamos ver o resultado final aqui. Vou mandar um oi pra galera aqui. Vamos doar as nossas tropas. Eu nem sei o que o cara pediu, já fui doando, mano. Que doideira, velho. Desculpa aí, mas beleza, ainda bem que não tinha nada escrito. Qualquer tropas, vamos doar sempre. Então, arqueiras, que de preferência é melhor do que qualquer outras, arqueiras, beleza, tamo aí, meus amigos, vamos que vamos, vou mandar um oi aqui, beleza, isso aí, Manolos, parabéns a todos, isso aí, beleza, vamos lá ver o resultado da guerra, então, vamos que vamos, o Isaac tá aí, firmeza, vamos lá, vamos detonar aqui, vamos ver o resultado final da guerra, que o Isaac tá falando alguma coisa, eu acho, aê, manda um oi pro YouTube, manda um iô pro YouTube aí, e eu pro YouTube, Manolinho. Haha, moleque. Eu tô muito feliz porque essa fusão do CPA Gameplay com o Minecraft veio a calhar mesmo, cara. É, tá sendo muito bom, positivo e muito bom pra todo mundo, cara. Bom, a gente vê aí, ó. Eu ganhei 228 mil na minha outra conta top. Foram quase 700 mil ganhos de cada um e 2 mil e poucos de Elixir Negro, cara. Foi muito bom. E aqui a gente vê o resultado final, que foi uma diferença grande também, 95 a 57. E sem mais delongas, vamos que vamos, então, já mostrar a galera inteira aí. Vou mostrar o jogo do YouTube. É isso aí, Isaac. Valeu, Manolo. Brigadão, mano. Brigadão pela força. Vamos que vamos aqui, então, mostrar a galera aqui detonando. Todo mundo que ganhou 3 estrelas vai aparecer no vídeo hoje. Se eu não me engano, foram 19 pessoas, beleza? Vamos, então, começar aqui, então, com quem? Com o Éder Marcel. Vamos bater o replay dele aqui e vamos que vamos. Vamos já pôr na velocidade máxima aqui, beleza? Porque sem mais delongas, a gente vai detonar aqui, porque 19 pessoas é muito. Você vê que ele detonou com o arqueiro e com o mago, que não foram poucos. E ó, ele jogou muito bem aqui, detonando sua arqueira nos cantos e os magos ali no canto inferior aqui da tela, cara. Que detones muito louco, velho. Fora que ele já tinha jogado a tropa do clã de defesa da galera pra fora e ter acabado com o bagulho. Foi muito bom. Valeu, Éder. Detonou, agora só é roubar o resto do dinheirinho ali, dos depósitos e dos coletores, que não tem problema. Já era, já foi, 98, 100%, valeu. E vamos que vamos para a próxima. O próximo ataque é do Kiko. Mamãe! Ei, que foi, tesoura? Ele já jogou um maguinho ali pra dispersar a tropa de clãs do cara, que tava pra fora totalmente. Meu, os caras deixaram o clã, essa tropa adversária, nossa. Deixou muito o clã, muito, tipo, muito fácil, velho, pra tirar as tropas dos clãs pra fora. Bom, mas vamos lá. Ele atacou com o GG, com o mago e com uma curadora. Vamos ver o que ele aprontou aí. Então, vamos aumentar aqui. Desculpem, eu esqueci. Foi alto, vamos que vamos. Vamos ver o que deu aí. O mago só, ele já detonou tudo por fora ali. Jogou a curadora. As curadoras não foram no GG, que era o principal, creio eu. Sempre é bom jogar curadora no ZZ, mas infelizmente os GGs não pegaram as curadoras e começaram a pegar as curadoras agora, mas já nem precisava mais. Agora é só detonar o resto do que tem aí e já era 100%. Valeu, Kiko! É isso aí, Manolos. E vamos que vamos aqui para a nossa Guerra Quente, a terceira tag da série. Vamos para o nosso próximo vídeo. O nosso terceiro ataque é do PH. Vamos ver o que ele aprontou aqui. Ele jogou com Bárbaro, Quebra-muro e curador aí, a tropa do clã e feitiço relâmpago. Cara, olha, eu vou te falar uma coisa, é muito bom. Aqui é o seguinte, aqui os últimos serão os primeiros. Então a gente sempre começa de baixo pra cima mostrando os ataques, beleza? Beleza, então vamos lá, vamos detonar, vamos ver o que o PH aprontou aí. Ele já detonou os quebra-muros, foi uma jogada muito boa. Porque ele não usou aqui, ó, na parte que os coletores protegiam os muros. Com certeza o mago ia detonar as tropas deles. Já era, valeu, PH, vamos para a próxima. O nosso próximo ataque é do Lambizami. Lambizami, vamos que vamos, Lambizami. Vamos ver o que se aprontou aqui com a arqueira GG, quebra-muro, mago e a tropa do clã com feitiço de cura. Olha lá, hein, mano. Olha lá, não vai esquecer de me detonar esse laboratório que tá aqui na esquina, hein, mano. Por favor, firmeza, vamos ver. Se deu 100%, me esqueceu, né, Joe? Caramba, velho. Põe nhoi. Caramba, velho. O cara já detonou já. Meu, que show. Eu gostei desse layoutzinho aí do Aiden, do Denver Broncos. Eu gostei desse layout dele aí. Pelo nível da vila dele, o layout foi muito bom que ele fez pra guerra. Parabéns, vamos para o nosso próximo ataque. E o nosso próximo ataque é do Spartan Play. Vamos ver o que ele aprontou aqui, o Spartan Play. Tirou a galera pra fora de casa, detonou, acabou com tudo. Vamos ver aí, porque vamos ver aí, tem muito muro e ele está sem quebra-muro aí. Vamos ver como que ele fez aí pra detonar com tudo os GGs nível 3. É, são bons, mas demoram um pouco pra quebrar os muros, não é? E vamos que vamos, ele usou feitiço de cura, já que não tinha a curandeira, oxalá. Curadora. Eita, nós, detonou com tudo ali, mano. Eita, nós, eita, doideira. Eu tô muito feliz, mano. Eu tô muito feliz porque o barato é louco e a parada é sinistra, tá ligado? Detonou com tudo. Parabéns, Spartan Plays. Vamos pra próxima vila.
E o nosso próximo ataque do Vic Bertolini! Vamos ver o que ele aprontou, já que o clã dos caras tava bem ali no centro, o que dificulta muito pra tirar as tropas ali de dentro muitas vezes. Mesmo a casinha estando aqui pra fora, tá ligado? A vila estando aqui pra fora, velho. Não interessa, o que a gente quer aqui é ganhar estrela. Tanto que sempre a gente fala pra galera fazer o quê? Deixa eu aumentar a velocidade aqui, mano. Pra gente sempre visar as estrelas e vez o bônus. Por mais que a CV esteja pra fora dos muros, beleza? E valeu, obrigadão a todos aí que tem compreendido essas regras. Valeu! E cara, olha só, ele detonou com Bárbaro Arqueira, Goblin, GG, quebra-muro, balão, mago, curadora, serve! Meu, eu acho que essa foi o ataque com mais tipo de tropa que a gente tem hoje. Parabéns, Vic Bertolini, você bateu o rank de tropas aleatórias. Valeu, obrigado, até a próxima e até mais. Vamos para a próxima. Agora a gente tem aqui o ataque do Guild PVP. Vamos que vamos aqui aumentar, acelerar. Eu sempre esqueço de acelerar os vídeos. E ele detonou a tropa pra fora e os galera ficou meio tonta. Ele já jogou as arqueiras por ao redor da galera. Servers e detonations. Firmeza. Vamos ver agora, ele tava sem quebra-muro, é isso? Ah, ele tinha quebra-muro! Ah, moleque! Mas eu acho que não adiantou muito, mas mesmo assim ele detonou com arqueira, GG, quebra-muro, balão e server. É server o nome desse bagulho? Eu esqueço o nome dele, velho. Servidor, eu tô com servidor, servo, tá ligado? É servos, servos, Joe, servos, já joga Minecraft, ou Minecraft, já joga Clash of Clans há mais de 2 anos e ainda fica aí vacilando no nome das tropas, mano. E ele detonou geral. Parabéns, Guild PVP, valeu, até a próxima. E o nosso próximo ataque agora é do Gu Alves. Vamos ver o que ele aprontou aqui. Gu Alves detonou ali, como sempre, todo mundo sempre tirando a tropa de defesa de clã do inimigo, do adversário para fora e detonando com eles primeiro. O que é muito bom. Eu creio que essa é uma excelente... Tem muitos players vezes, que esquecem do clã e acabam, tipo, fazendo miséria, destroçando o ataque por falta de atenção. E valeu, brigadão ali. Olha, detonou geral ali, mano, sem dó mesmo. E olha que não tava difícil, não tava fácil. Este layout aí tava um pouco complicado. Com Barba Arqueira, GG, tropa do clã e Rei Bebê. Ele acabou... Tirando sentiços, claro, isso a gente não conta muito, conta, mas não conta, tá ligado? É isso aí, ele tinha um dragão ali ainda, mano, valeu! Até a próxima, Gualves! E agora, aqui na casa ainda dos 30s, a gente vem aqui com o ataque do Jeff Leite. Vamos ver o que ele aprontou aqui. Cara, vocês perceberam que o adversário não ajeitou o clã deles, cara. Eles estavam preocupados com a vila e não com os clã deles, com o castelo do clã, cara. O castelo do clã na guerra é importante como o centro da vila. Tem que deixar ela no centro, o mais protegido possível. Isso dificulta muito a galera arrancar as tropas. Isso aí, vamos que vamos. O Golves detonou, o Golves. Jeff Leite detonando geral ali com os balão, hein. Usou bem, hein. Balão, servo, tropa do clã e rei bebê. Valeu, Jeff Leite. Mais um seguido do Jeff Leite aqui. Vamos ver como que ele fez agora aqui. Caramba, ele estava sem quebra-muro de novo e o ataque foi o mesmo. Foi com balão e servo. Vamos ver o que ele aprontou aqui, Manolos. Ele detonou geral o balão. É bom, cara. É fraco, mas, meu, quando é muito, eles detonam geral. Eles destroçam as defesas muito rápido, cara. Detona geral mesmo. Olha que da hora, cara. Repentou total. Detonou, Jeff Leite. Valeu. Já era. Vamos para a próxima. Vem com... Agora vindo aqui, já caindo aqui nas casas do 20 do adversário, na casa 20 dos adversários, nós temos o ataque aí do Liafer Sevilaknogi. Caraca, velho, que nickname muito louco. Esse nickname já ignorou a minha língua. E vamos ver, ele usou aí, ó, arqueira, balão, mago, curadora, dragão e as tropas do clã. Meu, e arrebentou. Feitiço ficou aqui viajando, não sei porquê, mas beleza. Tá valendo, acho que sem querer ele deve ter jogado aí ou apertou o botão sem querer aí do feitiço e desperdiçou um feitiço de fúria. Mas o que não fez diferença, já que ele ganhou 100% e detonou geral mesmo. Valeu, Liafer Sevilaknogi. Caramba, velho, seu nick é muito louco, velho. Assim como foi o ataque do seu feitiço de cura ali viajando, tá ligado? Seu feitiço de fúria ali viajando na tocha, tá ligado? Moleque, valeu, até a próxima, vamos que vamos. Continuamos aqui agora com o ataque do Gu Alves. Vamos ver o que ele aprontou. O Gu Alves aqui, que era líder lá no CTA Gameplay 2 e ainda continua sendo aqui o co-líder aqui no Minecraft Oficial. Vamos ver aí, caramba, ele atacou com o Bárbaro, Arqueira, GG e a tropa do clã com o Rei Bebê e os feitiços que estavam ali. Cara, que da hora, vamos ver aí, esse ataque tá bem... É ruim esse tipo de layout, porque você não sabe se ataca pela esquerda ou pela direita. E se ataca pelo meio, tem muita dificuldade às vezes. E vamos ver o que houve ali. Ele detonou geral sem dó e sem documento. Apavorou geral ali, detonando todas as defesas, até o morteiro que tava ali, bem protegido, dando trabalho pras tropas deles. Não teve como. Foi pro saco, foi pro beleléu. Valeu, Gu Alves. Vamos que vamos. E agora aqui na última casa dos 20 do adversário, a gente tem um ataque do Jão da Paçoca. O Jão da Paçoca, a mini do Jão aí, que vem se esforçando pra atacar na guerra, já que eles estão ali com dificuldade para ter a conexão na internet ali, que tá com um problema muito zoado. Eles vêm se esforçando, a gente agradece, o Minecraft Oficial agradece de coração mesmo vocês estarem aqui sempre dando a força na guerra e atacando como podem, quando podem. Muito obrigado mesmo. E vem aí, o Jão veio e não fez, não deixou quieto, ele veio já com 100% no ataque dele, velho. E tá aí agora registrado aqui no YouTube e no canal do CPA Gameplay. Você que tá curtindo o vídeo pode dar um like, isso não custa nada, e compartilhar com seus patriotas e amigos do Clash of Clans também. Muito obrigado, valeu. Olha aí, ele atacou com a arqueira, GG, meu, quebra-muro, nossa, detonou, valeu, Jão. Muito
Muito obrigado, cara. Até a próxima, valeu! Continuando aqui, mais um ataque do João da Paçoca, velho. Vamos ver aqui o ataque do nosso Manolo. Beleza, cara, que da hora. Eu fui com Arqueira, GG, Quebra-Muro, Mago e Curadora. E o Rei Bebê, firmeza, ó, Rei Bebê no nível 5, cara. Que da hora, show de bola. Valeu, João. Vamos. Vai. Moleque, detonou geral. É isso aí, velho. Vamos aí curtir o ataque. Você aí que tem que tá com dificuldade em atacar na guerra, você pode usar esses exemplos de guerra pra fazer os seus ataques. De repente você dá sorte aí, tá bom? Pode usar isso como um tipo de treinamento aí pra você ver aí, de repente lembrar de algum vídeo aqui do CPA Gameplay, algum vídeo aí da galera e fazer aí também o seu ataque. Valeu, João! Agora a gente tem aqui o ataque do William. O nosso William também, que é líder e co-líder lá no CPA Gameplay. Aqui é co-líder no Minecraft Oficial. Joga muito bem, sabe muito bem das coisas e detona. Vamos ver aqui qual foi o esquema dele pra destruir esse layout com os muros bem divididos. Vamos ver aí, ó. Você pode ver que os morteiros estão aí bem espalhados, porém, com uma coisa ruim. Morteiros aqui, ó. Encostado no muro não presta. No muro exterior não vale a pena. Não vale a pena deixar morteiro perto de muro. Beleza, ele usou P.E.K.K.A aí, ó, usou Arqueira, GG, Quebra-Muro, Mago e P.E.K.K.A, velho, nível 2, agora ele já tá upando o P.E.K.K.A para o nível 3. É isso aí, William, valeu, velho. Olha, nossa, que ataque bonito, cara, muito louco. Bem, nossa, valeu, William. Vamos que vamos. E agora aqui, o ataque do Robson. Vamos ver o ataque do Robson aqui. Vamos ver como que ele fez aqui, usou 10 dragão, velho. Caraca, tropa do clã e o Rei Bebê. Meu, que doideira, velho. Olha o ataque do cara, velho. Dragão nível 2 ali, detonou de tsunami mesmo, sem dó, sem documento, acabou com tudo, não deu nem tempo das defesas fazer alguma coisa, cara. E olha, e quase que ele não perdeu o dragão, velho, que muito louco, valeu, Robson, belo ataque, velho, parabéns. É isso aí, o quê? Ah, tem as paradas aqui no canto, olha só, esse GG devia estar aqui na tropa do clã, é isso, né? Tá certo, então, valeu, Robson. Uhul, vamos que vamos. E faltando pouco pra terminar aqui, já estamos na oitava vila. E agora é o ataque do Vinícius. Vamos ver aí como que o Vinícius se saiu atacando aí com 10 dragões também. Caramba, a tropa do clã e Rei Bebê. Caramba, que doideira. A galera usou dragão sem dó mesmo. Olha só que muito louco. É isso aí, meu. Arrebentou geral. Perdeu alguns dragões, sim. Mas não foram muitos, cara. Que beleza. Foi muito bom, cara. Olha só. As telas lá do cara, tudo lá pra fora. Se ele tivesse começado a atacar ali por cima, ele tava perdido, meu. Ainda bem que você atacou aqui por baixo, velho. Que beleza. Agora já era. Uhul, valeu, Vinícius. Detonou. Vamos aí. E agora aqui, no nosso último ataque do Diego Biasoli. Vamos ver aqui como ele saiu. Ele atacou a vila número 1 dos caras. E vamos ver, ele usou arqueira. Usou só 34 corredor, velho. Nível 4, que doideira. Acabou com tudo, eu não preciso falar nada pra vocês, né, velho. Vamos ver aí o que os corredores aprontaram, velho. Olha só os corredores aqui, meu. Corredor em massa é punk metal. É punk metal mesmo, os caras detonam geral, velho. Sem dó, sem documento. É muito louco o corredor, velho. Pena que vai muito elixir negro, porém eu falo pra você, é muito gostoso usar corredor em ataque. É muito bom mesmo. É isso aí, detonou geral, velho. Nossa, parabéns, Diego, valeu. É isso aí, mais 3 estrelas. A gente aí chegou ao top aí de 90 e poucas estrelas. O que não foi pouco para um ataque, isso mostra que a galera está aí organizada e está sempre ativa nas guerras. Valeu mesmo, muito obrigado a todos, eu agradeço mesmo de coração a tudo e a todos. Valeu mesmo, isso aí, já era, só é detonar o centro da vila e acabou, já era. Valeu, galera, é isso aí, eu espero que vocês tenham curtido aí o vídeo de hoje. É, a gente vai ficando por aqui até uma próxima guerra aí. Quem sabe aí a gente alcance aí o máximo aí de 120 estrelas, o mínimo aí de 120 estrelas para bater o nosso recorde de 118. Beleza, eu quero mandar aí realmente aí um salve aí, um muito obrigado a todos, tá bom? Se você curtiu o vídeo, basta somente aí você dar um clique aí, tá? Eu não gostei, compartilhar aí, porque compartilhar aí vídeo não custa nada, beleza? Um grande abraço e fiquem com Deus. Deixa eu catar e mandar um oi aqui. Deem um tchau para o YouTube, Manolos. A firma tava aí agora presente, eu não sei se ele ainda tá, mas é isso aí, galera. Galera, Manolos. E vamos que vamos, brigadão mesmo a tudo e a todos. Um grande abraço, até a próxima. Valeu! Fui! I've been dreaming about gold. Tell them I just wanna shine and I gotta